Oi gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje a gente vai gravar aqui um vídeo, né, especial com a participação dos nossos amigos aqui, olha, Giovanni e Olisvelto. Eles também têm um canal aqui no YouTube, viu gente? Já vou logo avisando que vai estar aqui o primeiro link na descrição aqui pra vocês. E a gente vai gravar aqui, né, um vídeo hoje aqui em casal, que vai ser quem desenha melhor ganha. Então deixa eu explicar aqui pra vocês como vai ser. Tá, que a gente vai pegar duas folhas de Chamex. Aí eu vou colocar aqui nas costas dele e vou fazer um desenho. O que eu for desenhando, ele vai repetir esse desenho na outra folha aqui na parede. Aí quem tiver mais parecido, né? É, quem desenhar mais parecido vai ganhar. Mais parecido aí ganha, tá bom? Eu não sei o que é o primeiro a ganhar, mas se você vai ganhar. Ah, vai ganhar. Então já acompanha aí o vídeo, tá bom? Deixa o like, se inscreva no canal deles também. Vamos lá começar. É isso aí, rapaziada. Vamos lá pro vídeo. Fui pra cá pra gente ver e decidir qual desenho a gente vai fazer, né? Pra eles poderem adivinhar qual desenho, mas... Mas é muito fácil. É muito fácil. Borboleta, é, coração, é muito fácil. Não é coisa mais complicada. É, porque pra eles tentar adivinhar. É. Não pode ser tão fácil assim. A gente pensou aqui e deu certo. Vamos desenhar uma lua e um sol. E aí vamos ver, né? O que ele acertar, um dos dois, tá valendo pra eles. É, bora lá. Eu espero que não acerte nenhum. Estamos aqui, gente. Já se preparou aqui. Ó, com vocês, vai poder na mão. Como a gente falou pra vocês, eu e a Maga, a gente decidiu fazer dois desenhos. Então, esses dois desenhos, se eles acertar um dos dois, aí já ganha, viu, galera? Então vamos ver se eles são bons mesmo. Mano, eu falei que apareceu só um desenho, você viu o desenho aí. Claro, vai ser muito fácil, né? Agora assim, é muito fácil. É, deixa que é. Mas vamos começar, gente. Vamos lá de relação ao vídeo, mano. Ela vai ficar aqui já. Eu vou ficar ruim na parede, né? Que a parede não fala em colar, não. É, não vai, é verdade? É, tem que ir mais longe, não. É verdade? Você não pode falar, não. A parede aí é ruim, né? Não você desenhar. Não, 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 não. É isso, não. Os dois ao mesmo tempo? Não, é isso. Tem que apertar um pouco. É, tem que desenhar. Começar aqui, rapaziada. Tem que ser mais forte, mano. A parede tá falhando. É, tá assistindo também, não. Tá percebendo? Tá assistindo, não? Tá gravando dois, não. Vai, assistindo, pode ir desenhando, pode ir. Tá assistindo, não? Ficha, eu até fiz já. Vira, então, vira. Não tá desenhando também, não. É tá não, eu assisti só. A gente vai passando só assim. Vai. Vale não, forte. De novo, vai. Você já. Espera aí, vem aqui, acho que no meio dá. Já tá muito bom também. Vai, vou começar a fazer. Ó, comecei já, vai de novo? Vou que dá vez aqui. Vai. Vai. Tô mandando tanta força que tá rasgando. Igual eu. Isso é difícil, ó. É difícil. Calma aí. Eu vou rodar desenho no outro. Nossa, velho. Virar, pode. Aqui é uma flor. O que é isso aqui? A lua, senhor. A minha flor aqui, ó. A lua. Ei, mas não tinha uma flor, não. Que é o sol e que é a flor. Ele chegou mais perto. Ele chegou mais perto. É o sol e uma lua, ó. Comprou, foi? Olha, rapaziada, então dessa vez aqui, ó. Cheguei mais perto dessa aqui, ela ganhou. Foi, na desenho, o sol e a lua. Mano, ele fez demais, ela bota aqui, ó. Ah, mas aí também acertou. Eu acertei, ó. Ela acertou um. É, um ponto, tu ganhou dois pontos. Eu acertou dois. Um e dois, rapaziada, ó. Sem dar de ver direito aí, ó. Então, a gente tá ganhando com dois pontos. Demais. Agora vai ser vocês. Nossa, vi agora de lá, não. Combinar agora. É, vocês dois vão combinar. Combinar agora, vamos ver que ela vai. Pra gente poder acertar o desenho. Vamos lá, combinar. Tá. Galera, nós já combinamos aqui já, fazer dela lá, elas marcaram, nós combinamos, sabe o que é, rapaziada? Vamos fazer uma árvore e uma casa. Vamos ver se elas vão acertar agora. Bora ver. Rapaziada, agora é a nossa vez agora, nós vamos filmar aqui, nós falei pra vocês que você já tá sabendo já. Então vamos fazer, então agora é a vez delas. Vamos ver se elas vão. Bora lá. Você pode sentir sentir as costas aí. Vai. E cadê? Olha lá, vocês são mais. Você ainda tá, não, porque ele tá sentindo, tá vendo? Já vai? Já. Vai. Tá sentindo? Não. Não? Tô sentindo nada. Não. Sentindo, não. Meu Deus. Eu queria eles. Cara, depois eu vou passar o dedo, então. Sentindo? Eu não tô sentindo nada, não, tô vendo. Vem, não é legal, foi. Botar o dedo aí, tu. Sentiu? Senti. Não passa de mãe dele. Tá bom, vai, vai. Vai, para o teu desenho, nós já se viremos aí. Vai de novo.
Não, ela tá ficando. Vai. É, aqui já acabou, né? Uhum. Pode dar a cabeça, falta só ele já finalizar. Do desenho, né? É, acabei de fazer, fiz já. Dois. É. Eu tô fazendo o primeiro ainda, mãe. Eu acho que é isso. Eu acho que é isso. Agora eu vou fazer o outro, viu? Só isso. Tá bom, aí? Tá falando que aí? Fazer o outro. Mas não é do desenho. Já fiz já, só. Esse é do desenho. Fazer o outro. Vai, pode fazer. Tá cheio de terminar ali. Mas não é que não tem dois, não, só tem. Só tem. Eu já fiz já, tu não cuidou. Vai, mãe. Então me fala o outro. Não, deixa aí, tu já fez já o dois já, amor, porque fez três desenhos já. Só dois só, deixa terminar. Não, eu tô vendo a mesma coisa dos três. Não, deixa terminar uma já você, tu já fez já, tu falou que fez já? Tá. Ó, o primeiro é tão fácil você fazer, eu só risquei aqui, ó. Rapaz. Tá fazendo igual a mais, só, pra árvore. Olha, ó, a primeira, ó. Essa árvore é uma flor. Primeira na casa, só, ela tá fazendo assim, tá. Na casa? Tá, na casa, ó. Tá, dois tracinhos, tá. A árvore já acertou. Meu Deus, aí eu só apertei a árvore. A Maga acertou, tu acertou também a árvore. É, a árvore, não, então. O outro eu girava que era uma flor. Só não tem muita, mas eu vi. Rapaziada, então aqui. 3x2. Rapaziada, então o vídeo, mano, ó. Nós ficamos com 3. Acertei. Não, vocês ganharam. Eles ganharam. Ah, eles aqui, né? Foi. Tá. Nós acertamos 3 e eles acertaram 2. E é tão fácil, né, bicho? Nós fazendo lá. Tá, ah, rapaz. Não, mas é difícil. E você também. É tão fácil você isso. Pois é, gente. O vídeo foi esse. Nós perdemos. Ficou 3x2. Depois acertaram os 3. Quase, viu? Foi, quase. Gente, é, foi pertinho, hein? E foi um desenho tão fácil, mano. Tão fácil. A minha é muito difícil. Olha, galera. Esse pôr aqui rasgou. A gente acha que é fácil, mas não é fácil. É muito difícil mesmo. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa o likezinho de vocês aí, se inscreva. Bastante like, viu? É. E até o próximo. 100 mil likes aí, galera. Até o próximo vídeo, gente. Tchau. Tchau.